Aluno da prefeitura, desse prefeito, pega o chinelo. Enquanto não chegar o prefeito, ele se pega o chinelo, nós não vamos sair daqui. E se ele quiser ligar, se ele quiser mandar prender, ele pode mandar prender. Se ele quiser mandar me montar, ele pode. Eu tenho amanhã com 4 pessoas na delegacia. Pode vir 10, pode doar aqui no eixo, só de deixar lá. Aqui nós não vamos sair. Nós não vamos sair, é porque não deu terminado. Fica fechado agora. A rua está fechada, vai continuar fechada. Deve ter uma solução, deve chegar alguma prefeitura para resolver os nossos problemas. Aqui na Vila Cansa.